Não, o Azul tá vindo aqui ainda. Sai daqui, Azul, sai daqui. Cai do outro lado. Vamos ver o Situation, ele tá mais forte. O Azul tá muito mais forte que eu. Matei tranquilão. Nossa, o Ciano tá tirando PVP. Se o Ciano morrer, meu amigo Charlie Brown. O Ciano morreu. Nossa, vai ser a trap mais improvisada do planeta Terra agora. Pera aí. Aqui, tranquilo. Mano, se der certo, isso é bizarro. É possível. Não é possível. Mano. Como assim? Nossa, não dá pra acreditar nos negócios desse. O cara tá subindo. O problema é que ele tem arco, nossa. Não. Pera aí que a trap vai dar certo, eu confio. Pera, espera o momento certo. Agora. Finge que eu errei hit nele. MLG, agora ele pula. E morreu. Mano, nossa, isso é da hora também de fazer, hein? Essa trap é bacana.